Ali pra mim. Foco no plano e no golpe. Progresso e cash pro meu time. Tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz. Eu vivo a realidade. Nasceu no corre pelo Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho. Eu sou o Fábio Gameplays. Gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, para você que tá chegando aqui no canal agora, velho. caldo de Paraquedas e não é inscrito, mano, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, beleza, rapaziada? Já se inscreve, mano, beleza? Que é muito importante, mano. Se inscreve, ativa o sininho que vai fortalecer demais sua inscrição. mas ajuda chegar a 300 mil inscritos logo o mais rápido possível, beleza? E só vamos, neguinho. Depois que você se inscreveu, não esqueça também, tá deixando o seu. Like nesse vídeo, porque o seu like, ele fortalece Demais, deixou? Então já regaça o like não? E só vamos, fio Daquele jeito, tá ligado, né, rapaz? Depois você deixa o seu like, passa lá no meu Instagram, me segue, beleza, rapaziada? Tô chegando lá a quase 40 mil seguidores, então só vamos, viu? Já segue lá, rapaziada, e bora, bora. Daquele jeito, né, fio? Só vamos também, rapaziada. Hoje eu tô aqui, mano, para comentar com vocês sobre o World Truck Drive Simulator, beleza, rapaziada? Mano, uma atualização aí que ia vir, que era a opção de ver o um mapa, né, mano? Sim, rapaziada, a opção de ver o um mapa e o tráfego melhorado, mano. Muita gente aí ficou esperando, né, rapaziada? Essa atualização. Na semana passada, só que não chegou, né, mano? Parece que o desenvolvedor lá é Vai lançar essa semana Essa atualização, mano, tá ligado? Então, rapaziada, eu tô aqui comentando com vocês, tá ligado, mano? Sobre essa atualização insana, insana demais, filho, muito top. E lembrando, rapaziada, se você tá querendo aí, mano, baixar skins aí pro seu caminhão, só skin top, velho, rapaziada, tem o um site oficial dos caras aí de skin de Old Truck, fechou que eu achei na internet, mano. Já vai na descrição, beleza, rapaziada? Corra agora pra tá baixando as suas skins, beleza? Só a skin brasileira top, se você quer baixar ronco, som de caminhão e etc, mano, pro seu World Truck, link na descrição do site oficial, beleza? De skin. E é isso, rapaziada, tá ligado? É o seguinte, mano, então vou comentar aqui sobre essa atualização aí do World Truck, sobre ver o mapa e sobre o tráfego melhorado, né, mano? Rapaziada, essa atualização aí vai vir essa semana pra gente, tá ligado, mano? tô, tô aqui avisando para vocês, essa é as novidades exclusivas, beleza? Mano, vai melhorar bastante o game, rapaziada. Essa, essa parada de ver o mapa, beleza, mano? Vai melhorar muito, muito mesmo. Mano. Então vamos ficar esperando aí, rapaziada. Parece que até sábado vai lançar pra gente, beleza? Então eu tô aqui logo avisando pra vocês que até sábado, mano, dessa semana, do dia, é. do mês 7, né, rapaziada? Tamo aqui, eu tô gravando esse vídeo no dia 25, né, mano? Na quinta-feira. Então, mano, até sábado, velho, que é dia 27, essa atualização pode estar saindo pra gente, fechou? No World Truck, rapaziada. Então eu tô bastante ansioso, mano, quando sair. Obviamente eu vou estar tá fazendo uma gameplay, mostrando para vocês como que tá o jogo, rapaziada. Vocês vão ver que o bagulho tá insano demais, ele. Então, rapaziada, já aguardem, beleza? Que essa atualização vai vir muito top mesmo, tá ligado, mano? Então, rapaziada, basicamente é isso aí, tá ligado, mano? Velho, então vamos esperar, rapaziada, que a opção de ver o um mapa vai vir em cima e o tráfego vai melhorar demais mesmo, velho. Então, rapaziada, basicamente é isso aí, tá ligado? Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, fechou o vídeo bem rapidinho para vocês, mais para alertar, né, rapaziada? Porque muita gente aqui não sabe, não tem essas notícias em primeira mão igual a gente que é aqui que é o Youtuber tem, né, rapaziada? Então, mano, Sabendo dessa notícia aí e tô trazendo aqui logo para vocês em primeira mão porque vocês são os exclusivos né rapaziada tá ligado né mano então mano vamos aguardar aí rapaziada essa atualização insana do Ouro de truck né rapaziada mano cê é louco velho o jogo vai melhorar bastante mano a gente vai saber onde é que a gente tá né rapaziada tudo certinho a gente não ficar se perdendo né mano no jogo e é isso aí tá ligado mano então eu espero que vocês tenham gostado mesmo tá ligado rapaziada eu tô ficando por aqui um forte abraço não se esqueça de passar esse vídeo pro seu amigo beleza mano que é bastante importante Pra ele tá sabendo dessa notícia, beleza? É nóis, tamo junto e falou!